Nesta noite Deus está dizendo para dizer para você. Ele está entrando com a providência. Aleluia. Agora você tem pedido. Meu Deus. E aos seus olhos, minha querida, você fala, é impossível. Mas é do impossível que Deus faz o possível, porque Ele é Deus. Aleluia. Você serve um Deus que tudo pode. E nenhum dos teus pensamentos pode ser impedido. Porque quem trabalha para você é aquele que te chamou. Amém? A Deus fala com o Senhor. Igreja Renovada de Betel. Glória a Deus! Glória a Deus! Encontra ali em Isaías 41, versículo 3, que é o Senhor teu Deus, te dou pela tua mão direita de ti, não tenho, porque eu te ajudo. O Senhor é aquele que te ajuda, amém? Olha, meu Deus, Senhor, de novo, super, louco comigo. Amém.
Aleluia. A Paola e a Lívia vão estar passando os envelopes, irmão. Você que quer nos ajudar aí. Aleluia. Tudo tem um gasto, né, irmãos? E nesse envelope você coloca a sua oferta. E dentro tem um número, irmãos. Aleluia. Você tira esse número que no final do culto vai ser sorteado, amém? E vai vir e tem um pudim ali, ó, maravilhoso. Glória a Deus. Amém. Louvado, exaltado é o nome do Senhor. Não está já passando para os irmãos, vai estar adorando o nome do Senhor com os hinos. Aleluia. Fico feliz de eles aceitem o convite e estar aqui conosco nessa noite adorando o nome do Senhor Jesus. Amém, Jesus. Amém, Deus. Fazer nossa paz, Senhor. Amém! Glória a Deus. Oh, glorioso! Aleluia! Agradeço a Deus primeiramente por mais esta oportunidade. Aleluia! Para estar nesta noite adorando o nome do Senhor. Deus! Rendendo a Ele glórias e honra, adoração e todo louvor. Aleluia! Confesso para os irmãos que ao entrar nessa igreja eu vou sentir a presença do Senhor. Aleluia! O Senhor nessa noite Ele está operando. Aleluia! Ele está curando, Ele está trabalhando nos corações. Eu não sei a maneira que você entrou aqui nesse lugar nessa noite. Se você está quebrado, se você está com o seu coração conturbado. Mas somente confie em Deus. Espera. Que nessa noite você vai sair diferente da maneira que eu tenho absoluta certeza que Ele está aqui. E Ele vai operar o seu coração. Ô, glória! Salve nosso papai, seu amém, irmão. Graças a Deus por mais uma oportunidade de estar adorando ao Senhor, né? Agradeço a Ele primeiramente, agradeço pelo convite da irmã Rosalina, né? E o pastor Valdinei, Deus abençoe pela confiança, né? Nos convidar para estarmos aqui, que Deus já tem falado e vai continuar falando com vocês essa noite. Deus tem algo para entregar para vocês até o final desse ano, não sei o que é. É agora, esse é agora do céu, amém? Que Deus possa abençoar a vida dos irmãos, os irmãos que são nossos amigos, né? Que sempre estão se encontrando, né? Nas agendas aí. A irmã Renata, depois do culto, quero falar com você, tá? Passar algo de Deus. Deus abençoe a todos os amigos, irmãos, pela confiança. Sempre tem apoiado a dupla Paulo César e Benê. Obrigado, de coração. Que Deus possa abençoar o grupo de jovens, né? Por mais esse ano, está muito bonito. Aleluia! Deus abençoe a vida de vocês mais e mais. Não é fácil ser jovem, né, irmãos? A luta é constante. Mas permaneça fiel, que Deus é fiel para cumprir.